Em um mundo abarrotado de soluções mágicas para emagrecer, ficar rico e ser feliz, Hábitos Atômicos, do James Clear, chega com uma proposta diferente. Uma abordagem pé no chão e que você consegue manter para valer para mudar sua vida. Clear é daquele tipo que acredita no poder da formiguinha. Ele diz que melhorando só 1% a cada dia, a gente chega lá. E olha que ele sabe do que está falando. Depois de um acidente horrível, ele usou esses princípios para se recuperar e ainda virar um atleta de alto nível. Para explicar como os hábitos funcionam, Clear mistura um monte de coisa legal, biologia, psicologia e até neurociência. Tudo para a gente entender de onde os hábitos surgem. Ele criou um modelo com 4 etapas. Deixa eu ver se eu lembro de cabeça. Ah, lembrei. São elas: sugestão, desejo, resposta e recompensa. Essa é a base de qualquer hábito, gente. Sacou isso? A gente consegue entender o que desencadeia nossos hábitos e bolar um plano para dar um jeito neles. Hábitos Atômicos é tipo um manual prático, sabe? Te ajuda a construir uma versão melhor de você mesmo, tijolinho por tijolinho. A grande sacada do livro é essa ideia de hábitos atômicos. Pequenas mudanças que, de tão pequenas, parecem insignificantes, mas que com o tempo viram uma avalanche. Pensa assim: do mesmo jeito que os átomos constroem tudo o que existe, os hábitos atômicos constroem os resultados que a gente colhe na vida. Faz sentido, né? Clear usa o exemplo de um avião que muda a rota só um pouquinho, tipo uns graus, para mostrar como uma coisinha de nada pode te levar para um destino totalmente diferente. As escolhas que a gente faz todo dia, mesmo as que parecem bobas, vão moldando o caminho da nossa vida. E qual é a mágica dos hábitos atômicos? É que eles te colocam num ritmo de crescimento constante, tipo juros compostos, sabe? Adotar essa ideia de melhorar um pouquinho a cada dia, sem pressa, mas sem pausa, pode liberar um potencial gigante que você nem imagina que tem. A teoria dos hábitos atômicos até que é fácil de entender, mas na hora de colocar em prática, aí a porca torce o rabo, né? Precisa de foco, disciplina e persistência, como diria minha avó. Mas calma, o Clear não te deixa na mão. Ele dá várias dicas para a gente conseguir criar novos hábitos e não desistir no meio do caminho. Uma delas é deixar os novos hábitos bem na nossa cara, impossíveis de ignorar. Tipo deixar a roupa de ginástica separada, sabe? Aí fica mais fácil lembrar de ir malhar. Para transformar o novo hábito em algo legal, que dá vontade de fazer, o Clear sugere juntar ele com algo que você já gosta. Tipo, que tal maratonar sua série favorita enquanto caminha na esteira? Outra dica esperta é facilitar o máximo que puder a prática do novo hábito, principalmente naqueles dias em que a preguiça bate forte. Deixar tudo pronto na noite anterior, como a roupa de ginástica que a gente já falou, ajuda a não ter desculpa. Se livrar dos maus hábitos é uma batalha. E como toda boa batalha, exige estratégia. O Clear diz que entendendo como os maus hábitos funcionam, a gente consegue dar um jeito de vencê-los. A primeira tática é: tire o inimigo de circulação. Se você quer parar de comer chocolate, pare de comprar chocolate. Fácil assim. Sumir com os gatilhos que disparam o mau hábito já resolve metade do problema. Outra coisa importante é focar nas consequências nada agradáveis que o mau hábito traz a longo prazo. Tornar o caminho do mau hábito cheio de obstáculos também funciona, viu? É tipo colocar o despertador bem longe da cama para ser obrigado a levantar para desligar. E se nada disso funcionar, meu amigo, parte para a última cartada. Associe o mau hábito a algo ruim. Aí é batata. Você vai acabar associando a coisa ruim ao hábito e perdendo a vontade de continuar.